Pula fogueira, ioiô, pula fogueira, iaiá. Meus amigos, se vocês conhecem alguém que bebe uma cachaçinha, e se essa pessoa for pular fogueira de São João, avisa ela para não pular fogueira ou para ter cuidado, porque pular fogueira com a barriga cheia de pinga tem risco de explosão. Ah, não, Tom. Aí vai voar pedaço pra tudo quanto é lado, né? É, rapaz, o negócio é sério. Esse Tom inventa cada coisa, hein?